esperança em esperança, de passo em passo, dia após dia, seguimos o chamado à vida que Deus nos faz com confiança e amor. O convite aqui é que coloquemos o coração em tudo o que somos e o que fazemos. Seguimos o convite do Papa Francisco de desarmar o coração. Abre aspas. Desarmar o coração é um gesto que compromete a todos, do primeiro ao último, do pequeno ao grande, do rico ao pobre. Por vezes, é suficiente algo simples, como um sorriso, um gesto de amizade, um olhar fraterno, uma escuta sincera, um serviço gratuito. Fecha aspas. Só assim nossa colaboração será eficaz e produtiva para relações mais tolerantes, para uma vida mais sadia. Reze comigo com as palavras do nosso Papa Francisco. Concede-nos, Senhor, a tua paz. Esta é a oração que elevo a Deus. Perdoa-nos as nossas ofensas, Senhor, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E neste círculo de perdão, concede-nos a tua paz, aquela paz que só tu podes dar para aqueles que deixam o seu coração desarmado, para aqueles que, com esperança, querem perdoar as dívidas aos seus irmãos, para aqueles que confessam sem medo que são vossos devedores, para aqueles que não ficam surdos ao grito dos mais pobres. Vamos juntos caminhar com Jesus e deixá-lo nos guiar para que possamos ser o melhor de nós em tudo que fizermos e buscarmos. Isso é viver a vocação. Dê o seu melhor e serás muito mais feliz. Irmãs Pastorinhas, com você neste 2025, cuidando da vida. Graça e paz. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.